gostoso, cara. Pensa que eu não vi? Você estava comendo hora pro nobis. Te peguei, vou comer também. Pastando. É. Vamos dar uma pasta. Essa aqui, esses brotinhos são uma delícia, né? Esse aqui que são os baú. Olha isso aí. Nativa. Adoro comer coisa no mato. Conhece isso aqui, Matheus? Ô, Victor? Hora pro nobis? Hora pro nobis, é. Aqui, ó. Pode comer. Opa! Tem um conto do. Delício. Do Guimarães Rosa. Pode botar tudo na boca. Tudinho? É, isso aí é um nada. Eu... Caramba, isso é muito bom. Olha que coisa bonita! Essa é a ortiga, viu? Olha ali. Então, isso aí são os frutinhos, as flores e as frutinhas da ortiga, é. Olha ali. É. Olha, tem uma lagarta ali. Ah, é a lagarta que você tá mostrando? É ela mesma. Ah, então você tem um olho, hein, cara? Linda demais. Ah, agora eu tô vendo ela lá. Gente, eu acho que eu vou mudar pro iPhone pra filmar. É tão mais fácil do que aquela câmera. Juro, só o som. É só você comprar um microfonezinho. É, mas como é que adapta o microfone aqui pelo cabo de alimentação? Dá pra adaptar pra essa aqui você conhece, né, Chico? Essa aí é a trapoeraba. Trapoeraba? Isso aí tá come, mas isso aí diz que assim é legal dar uma escaldada antes, que eles falam, é branqueamento, né? É. Por quê? Porque ela tem umas substâncias que são meio tóxicas pra gente, assim. Mas pode comer, não vai acontecer nada assim, mas... A florzinha eu acho mais top. É, pode comer, mas é que não pode comer demais, né? Ô, Vitor. Oi. Então, nós estamos pensando em almoçar, né? Explica pra gente por que que esse horário aí, entre as 11 até as 4... O que, que acontece no mundo dos pássaros? Isso é muito interessante, essa é uma discussão que ocorre há muito tempo, né? As aves, elas começam o dia muito cedo, aí até umas 11 da manhã ainda tá bom. Aí de umas 11 da manhã até umas 3 da tarde, elas ficam mais quietinhas e voltam com tudo no final da tarde. Tem então algumas discussões. É, mas elas começam cedo para procurar alimento, é isso? É, para comer, começar o dia comendo. É. O cara à noite interessa em comer, vão lá e comem. Bastante de manhã. Falam que... Se você chega e fala pra alguém, ah, você come que nem um passarinho. Parece que a pessoa come pouco, né? Se você soubesse, um passarinho... Fizeram um cálculo em um documentário muito legal e demonstra que ele come nos, tipo, uns 20, 30 hambúrgueres equivalente em um dia, assim. Entendi. De tanto que eles comem. Eles comem muita metabolismo coisa. Metabolismo é rápido, né? É, metabolismo é rápido. E eles comem de grão em grão, estão enchendo papo, né? Gasta muita energia, né? Muito imperativo. Eu acho que a gente, o ser humano, devia ser assim quando a gente era coletador, né? Antes de ser caçador. A gente devia pegar muita coisa de manhã. Andando o tempo inteiro, procurando comida. E assim, só quando achava um monte, que enchia a barriga e dava uma paradinha. É, né? Exato. Era um nomadismo, assim, maluco. Ah, os indígenas não contactados ali na... São meio assim... No sudoeste amazônico, ali onde eu tava... Eles realizam migrações, né? Por causa do alimento. A gente não sabe se é por causa do alimento, mas provavelmente por causa do alimento, por causa da várzea do rio que vai subindo e descendo. Muito interessante, quando eu tava lá, no caso, eles estavam mais pra parada do Peru. Aí vai chegando o inverno amazônico, que é essa época do ano. Época que chove mais? É a época que chove. É. Eles vão vindo pro Acre lá. E aí, mas voltando, vamos dos passarinhos de novo? Eu já ia mudar de assunto, eu ia falar que os índios não respeitam a fronteira, né? Ah, é, não, é completamente... Não existe. Fronteira é uma coisa completamente inventada, né? É, pássaro também absurda. Não inventa. Vai, tudo bem, pode voltar para o passarinho. Ah, é, que é muito interessante, cara, que de manhã existe a teoria de que o ar também está mais frio. E estando mais frio, quando o passarinho canta, vai mais longe. Uma teoria meio doida que eu ouvi de um biólogo uma vez, sul-africano, não sei se é verdade. Vai, e o que adianta ir mais longe, será? Porque aí ele tá anunciando a presença para maior número de
de indivíduos, marcando um território maior, né? Tá. É, mas de manhã mesmo, eles são mais ativos porque eles estão comendo, eles acabaram de acordar. É. E no final da tarde, eles também estão se alimentando para passar a noite. Porque vai passar a noite. É. Tá. E no meio do dia, eles estão mais tranquilos. Então é que eles devem estar embuleirados em algum lugar. Eu já observei muito, muito papagaio no meio do dia, né? É. Psitacídeo, que nem eu tinha falado. Esses o nome. Que estão dentro da casa da gente? É. Eles ficam paradinhos no tronco, aí fica o macho e a fêmea, aí ficam fazendo carinho no outro. Ou macho e macho, ou fêmea e fêmea, interessante também, não tem esse respeito das nossas normas de... Ah, sim, então um macho faz carinho em outro macho e uma fêmea faz carinho em outra fêmea. É isso que ser. Você tá falando, é, né? Pode acontecer isso. E eu já vi também, por exemplo, aí a gente tá ouvindo a redil pálido, né? Ele tá cantando. E são 11 horas já. E ele tá aí cantando. É, mas não, tá, não deu 11 horas ainda. É. Talvez ele queira esperar, ele seja mais brilhante. Talvez ele queira esperar 16 minutinhos aí. Aí é interessante. O problema também é esse vento, né? Que os bichinhos ficam mais quietos. É. Mas então, mas nesse horário, será que eles dormem também, igual a gente faz uma siesta, não? Olha, eles ficam mais taciturnos, assim, vai eu já dormir vi. Dormir mesmo? Talvez durmam, tirem uma sonequinha. Eu já vi muitas tiribas tirando sonequinha ao longo do dia, assim. É. Mas varia também de espécie para espécie, indivíduo para indivíduo. Esse que cantou aí é o Saí Andorinha, né? O Saí Andorinha, ele faz... Ele... Aí. Ele tá cantando no meio do dia também. Deve estar forrageando. Forragear é o comer, né? Que isso que eu ia perguntar. Forragear é o termo que a gente usa tecnicamente falando pra quando a ave tá na busca pelo alimento e comendo, sabe? Olha aquela borboleta. Borboleta. Gosto muito de borboleta. Então vamos nós almoçar. Partiu? Vamos lá? Vamos ver se a gente encontra alguma coisa na volta também. E aí talvez vai buscar os andorinhões 2 horas da tarde e mais no fim do dia a gente caça outro... Olha isso aí, andorinha. Que legal. É um bicho muito lindo. Pior que eu não tô com fome, sabia? Eu comi banana com amêndoa. Eu também tô bem com fome. Mas até a gente descer lá, quem sabe dá fome, né, Matheus? Ah, vai saber. O metabolismo é igual do patinho. Do patinho. Nós que é magro, é rápido, né, pra queimar. E aí, Vitor?
conseguimos filmar os andorinhões. Ficou lindo, cara. Foi surreal a experiência. Achei maravilhoso, cara. Ali embaixo, deve dar pra eu ouvir o chiadinho da cachoeira agora. Ali embaixo tinha uns centenas de andorinhões, que na realidade é o taperuçu de coleira branca, né? E eles estavam todos na vertical, pousadinhos, observando a gente. O Matheus falou que eles só ficam agora no verão, é que eles ficam aí, né? Eu achei esse dado muito interessante, no caso, porque a gente não conhece nenhuma migração na literatura oficial. A gente só especula a migração desse bicho. Mas não, talvez não ali conhece. Seja o lugar que eles aninhem. E possível. Depois eles não estão mais, sei lá. Mas geralmente... Mas não é época, né, agora? É, então. Será? Não é época de nidificação. Ou senão que eles sentem muito calor e aí na cachoeira... Não é, não, mas é no verão que eles ficam, né? Não, mas talvez... A gente não sabe de muita coisa ainda da migração das aves brasileiras, né? Ah. De fato, falta muito dado, falta muita gente... Tem pouquíssima, o que a gente chama de amostragem. Tem pouca gente pegando amostras, assim, no campo. É, tá crescendo exponencialmente, tipo, ou seja, tá crescendo muito nos últimos tempos. O interesse. Tem muita gente boa trabalhando com isso. Você nunca tinha visto tanto andorinhão assim? Nunca tinha visto. Foi a gente sentado e os bichos passando. Eu tava em êxtase. Eu filmei um pouco, só que aí, de repente, eu esqueci que existia a minha câmera. Tanto que ela molhou toda. É. E geralmente eles migram por quê, Vitor? Qual que é a explicação? Migração é um tema muito legal. A migração aqui, nesse caso específico, faz sentido por alguns motivos. A gente entrando na primavera, entra num período de fartura. Chove, então começa a ter um monte de fruto, uma série de animais começa a nascer. Então, por conta disso, uma série de animais, eu digo, tipo insetos e tudo mais, por conta da chuva, por conta dessas condições climáticas favoráveis, tem muitos recursos disponíveis para os passarinhos, né, para as aves. Então, elas vêm para cá para poder reproduzir nessa época, que tá cheio de recurso. Tá, porque vai ter comida para cria. Exatamente, vai ter mais comida, né? Porque a Amazônia sempre tem comida também. E aí, existem também migrações, existem vários tipos de migrações, foi muito legal você ter falado disso. Existe essa migração que é feita, a gente fala que é latitudinal, né? Ou seja, ele vai de norte pro sul, aí norte pro sul. E tem também alguns outros tipos. Existe migração de altitude. Como assim? Tem determinadas aves que fazem movimentos sazonais subindo a altitude. Pô, vão de 0 metros do nível do mar, chegam até uns 800. Eu vou dar um exemplo que eu sempre gosto de falar, que é a araponga. A araponga, nossa... E ela que faz... Ela mesmo. A nossa Procnea nudicolis, um dos bichos mais épicos do Brasil, na minha opinião. Infelizmente, ameaçada de extinção. Ah, é? Pela destruição de habitat e porque tem muita gente que pega e coloca em gaiola. Ah, pra ficar escutando aquela martelada? Pois é, meio... Pra que isso? Pra que? Não... E é um barulho que... E é tão lindo ver na natureza esse bicho, tipo, ver ela na gaiola não faz sentido. Eu já vi em gaiola, em posto de gasolina. Viu? E aí ele é um bicho que tá em ameaçado de extinção, endêmico aqui da Mata Atlântica também. E a migração dela é altitudinal. Ela vai lá da baixada e vai subindo conforme vai passando os meses. E uma coisa que é interessante é que um estudo feito lá na América Central mostra que algumas espécies de arapongas, também do gênero Procnea, que eu tinha falado, elas realizam esses movimentos seguindo o padrão de frutificação de determinadas plantas. Imagina isso. Tipo, isso é bem compreensível, né? E imagina que interessante, tipo, imagina por quantos séculos, quantos milhões de anos isso teve que ser passado, arrumada, sabe? Arrumada, né? Porque é muito impressionante, porque mesmo que você corte as plantas, elas vão continuar fazendo esse movimento. Sei, porque já tá nelas, né? Porque já tá nelas, é uma coisa impressionante. Aí, muitos, esse é um dos principais motivos de migração que eu tava falando, dos recursos. E tem muito bicho que a gente especula que migra, mas não sabe se migra. Eu vou dar um exemplo. O nosso mãe da lua, nosso urutau, o que faz assim... O nosso urutau, ele começa a aparecer em setembro, aqui no sudeste, e vai até março, assim, e de repente você não vê ele mais o ano todo. E não é porque ele é um pau.
Ele vira que fica um não é porque é difícil de enxergar, né? Ele realmente some. É. E a gente especula que ele também migre lá pra Amazônia. É. Porque lá a gente vê bastante. E você sabe a lenda do Urutau? Tem uma, várias, mas tem uma que eu gosto muito. Fale. É, eu vou contar uma das, que é uma versão que eu gosto muito, que era uma moça, que era filha de um cacique, e ela era uma moça que tinha os olhos esbugalhados, e amarelos e pretos. E aí, ela era muito amada por todos na aldeia, porque ela era muito prestativa, ela ajudava todo mundo, ela dava carinho a todos. E todo mundo queria ficar com ela ali na aldeia para sempre. Aí, um dia essa moça se apaixonou por um guerreiro de uma tribo rival. Olha, esse aí é um... Gaviãozinho? Esse é um gavião carrapateiro, falcão carrapateiro, né? Que é lindo. Enfim, aí um dia essa moça, ela se apaixonou por um índio de uma tribo rival. E o que aconteceu? Ela queria fugir para viver com ele. O pai dela, vendo isso e pensando como ela era legal com todo mundo e como todo mundo queria ficar com ela para sempre, foi egoísta e falou que ela não podia. E a moça começou a chorar, chorar muito, chorar muito. Ficou muito triste. E aí um dia ela estava na cama dela chorando e veio uma mariposa feiticeira e pousou nela. Olha que legal essa mosquinha. No que essa mariposa feiticeira pousou nela, de repente os braços viraram asas, as pernas adquiriram garras, um rabo cresceu, penas começaram a aparecer, ela diminuiu e ela virou mãe da lua. E aí, isso em uma noite de lua cheia, né? Não posso esquecer que era uma noite de lua cheia. E aí, reza a lenda que toda noite você ouve o mãe da lua chorando, fazendo o... por conta do choro da índia que nunca conseguiu concretizar o seu namoro com... Ah, é o choro dela, então. É o choro, olha que legal essa. E aí, seu Vitor? Como que a gente encerra esse vídeo? A gente ainda... Ou não encerrou ainda? Não encerrou, a gente acha que a gente vai ter que ir num brejo ainda, né? Tentar achar o bicudinho mais uma vez. Vamos atrás do bicudinho? Última vez, e se der certo a gente encerra lá. Se não der certo, a gente também encerra lá. Então vamos. Partiu. Fala, Vitor. Então, o que eu queria falar é que aqui a gente tem essa área incrível de brejo. Os brejos são muito mal vistos pelas pessoas às vezes, mas na realidade eles são essenciais de tantas formas. O brejo, ele não só purifica a água, ele serve como um filtro natural para a água, assim, e deixa a água boa para beber, como o brejo também... que alguma coisa branca grandona lá atrás. O brejo também ele serve de habitat para uma série de animais e uma série de micro-organismos, de tipo bactérias e outros bichos, que são essenciais para a química do solo, para deixar o solo fértil, para deixar o solo vivo, né? Só que, além das ameaças que o brejo sofre de devastação pelo ser humano. Devastação pelo ser humano, né? Gente destruindo para fazer casa. Você consegue ver isso aqui, ó. Também é devastação pelo ser humano. Esse é o nosso lírio do brejo, porque né? Porque foi importado essa planta. Lírio do brejo, ele não é nosso, né? Embora ele tenha um gosto comer isso aí, muito sabia? Gostoso, eu conheço isso aqui. Embora ele tenha um gosto muito gostoso, parece um alho, né? Você sente gosto de alho nisso? Eu sinto um gostinho de alho. Eu sinto um picante de alho, talvez, mas sabor mesmo. Muito perfumado. Eu sinto um alho aqui.
embora ele seja uma punk, embora ele tenha seus benefícios, o que o Lilo Dash faz, ele tá invadindo aqui. Você pode olhar aqui, quando você olha esse brejo. Esse daí é um João Butina do brejo, por exemplo. É um bicho que só vive em brejo. Se você observar, o Lilo do brejo vai tomando conta. E não é só ele. Aqui a gente consegue ver também um pouco de capim-gordura, da famosa braquiara também. Uma série de capins que são exóticos, ou seja, que são vindos de outro país. E que se deram super bem aqui, né? Se deram super bem e eles vão tomando o brejo. E isso é um perigo muito grande. A gente está em busca, no momento, do famoso bicudinho do brejo. Bicudinho do brejo paulista. Que nunca foi visto aqui em São Francisco Xavier, diga-se de passagem. É. E ele é uma espécie que está criticamente ameaçada de extinção. Pouquíssimas as populações conhecidas. E um dos motivos seria essa... E um dos motivos não é só a destruição direta pelo ser humano, mas indireta também. O Lilo do brejo, ele entra aí, ele vai tomando tudo. A braquiara e o capim-gordura vão tomando. E vai sumindo. Aqui você pode ver claramente. Ali atrás a gente tem a taboa, que é aquela planta que faz assim. Ereta, né? Ereta. E em volta, aos poucos ele sumindo. E você pode ver um João Butina do brejo, uma tesoura do brejo, uma série de animais, tipo, também aquele que a gente tinha visto hoje de manhã, que é o chopim do brejo, uma série de bichos assim, não conseguem viver. Sem brejo. Sem a taboa no brejo. Sem... Sem a taboa que é nativa. É, eles dependem dela. E eles são bioindicadores, né? Eles indicam biologicamente que o lugar está preservado, que o lugar é bacana. Tem plantas originais ainda também. Tem plantas originais. Olha, tem um boi lá em cima. E aí... E aí é isso. Mas aí quando você fala essas coisas, eu fico pensando... O que dá para fazer? O quanto... Não. Quanto? Nós também somos estrangeiros aqui. Nós também somos estrangeiros aqui. A gente veio de um outro continente, desalojou um povo daqui, trouxe mais outro povo de outro continente e estamos vivendo. Tomando. Da mesma forma, né? E aí a gente pode fazer a nossa parte, né? Aos poucos. Tinha uma grande pesquisadora que eu admiro demais, sempre vou admirar, que é a Bianca Reinert, né? E ela fazia um trabalho tão legal. Ela estava engajada no projeto de proteção do bicudinho, do brejo. E ela tinha uns brejos em que ela, junto com um mutirão de pessoas, iam arrancando... As plantas alienígenas. Alienígenas. Eles iam arrancando o lírio do brejo, iam arrancando a braquiara. Um trabalhinho bom esse, hein, cara? É um trabalho bom, é um trabalho de formiguinha? É. É. Mas ele dá resultados. Por exemplo, aqui você pode ver, olha ali, ó, tá boa nascendo no meio do lírio do brejo. Sozinha ali, né? Ela tá te afogando no meio do lírio. Você pode ver que onde começa o lírio, vai diminuindo a taboa. Ele domina. É, e eu acredito que a gente consegue reverter isso. Eu não acredito que existam causas perdidas. A natureza tem uma força tão incrível de recuperação. E a gente consegue mudar, eu acredito. Então, mas aí o convívio, não é possível o convívio? Porque assim, o convívio do lírio do brejo, com a taboa, com os capins... É possível se a gente mantiver uma área específica para o capim... Dar limites para o capim. É, dar limites. Porque, tipo, aqui, por exemplo, aqui dá para ser uma área de reserva, né? É um mato incrível. Você olha aqui essa mata ombrófila densa, bem, bem preservada. Aí um brejo aqui numa baixadinha, lindo. Era para aqui ser bem preservado, mas provavelmente o lírio do brejo chegou por acidente... Chegou a braquiária também por acidente. E se a gente só tivesse uma manutenção mais fácil disso, as coisas iriam muito bem. Vamos experimentar um lirinho, tô com vontade de comê-los. É tão bonita a flor do lirinho. Gostoso pra caramba. Tem aquele melzinho também aí embaixo, né? Ó, às vezes o que acontece é a semente de algumas gramas nativas, elas se prendem... De nativas não... De algumas gramas exóticas, se prende no nosso pelo, a gente vai andando nos lugares e vai espalhando.
E aí, Vitor? Vamos encerrando a nossa história? Vamos. Se a gente vai continuar na busca aqui pelo bicudinho do brejo. Vai continuar? Vamos, mas... Você não desistiu ainda. Mas talvez pra esse vídeo não role, mas eu tenho certeza de que ele tá em alguma em área, algum lugar assim, aí. Por aqui. Então o nome em do São próximo... José dos Campos? Em busca do bicudinho. A saga. Foi muito bom. E aí, Vitor, ficou satisfeito com a nossa jornada? Nossa, foi um dia fantástico, muitas reflexões, muita coisa bacana que a gente viu. O andorinhão lá, nossa senhora, o que foi aquilo? O ponto alto foi andorinhão. Que momento lindo. O ponto alto foi a presença de todos aqui, a amizade que a gente construiu. Foi muito legal, esse foi o ponto alto. Um encontro, né? É, o resto foi lindíssimo, perfeito, porque a natureza é perfeita, mas... Acho que o mais importante foram as conexões, o encontro. Legal. E fica, aí... ficou o gostinho de voltar para encontrar o bicudinho? Ficou, a missão vai continuar, né? Porque o bicudinho tá aqui. Eu acredito nisso. Tá em São Francisco José dos Xavier. Campos, lá tem. Então, São Francisco Xavier, a gente vai encontrar esse bicho. Eu acredito nisso. Vou voltar aqui com o Matheus mais algumas vezes pra gente achar. Chico está mais que convidado para participar das buscas. As fotos, muitas fotos que eu fiz hoje vão estar no vídeo. Eu vou postar, eu posto várias fotos. Você tem fotos canal de Instagram, essas coisas? É isso, eu posto várias fotos também no Instagram, que é @victorbird, B-I-R-D, photography. Eu boto na descrição do vídeo. O-T-O-G-R-A-P-H-Y. É, melhor escrever, acho que ninguém vai conseguir lembrar. É verdade, nem eu lembro mais. E eu posto bastantes coisas legais lá. Legal. Foi muito bacana, cara. Muito bacana. Então, Vitor e Matheus, obrigado por me darem essa experiência, porque eu sozinho, que eu tava falando pra você, né, Matheus, que eu adoro andar pro mato sozinho. Mas sem vocês dois, eu não viria. Primeiro, o Victor me incentivando o negócio dos pássaros, né, e você mostrando os caminhos por aqui. Muito legal, e o mais legal é que rola essa troca de experiência, né? Eu tenho um conhecimento de guia aqui em São Francisco há muito tempo, mas cada pessoa que vem, um rapaz igual o Victor que tá em busca dos pássaros, né? A gente consegue trocar uma experiência legal e isso engrandece muito o meu trabalho. Só tenho a agradecer mais uma vez, Chico, porque é sempre muito bom estar com você aí na mata. Legal. Grande conhecedor das plantas também. Nossa, então, é nóis. É uma troca de figurinha bem grande, né? Exato. Beleza, então, ó, quem não viu, eu já fiz um vídeo com o Matheus, nós fomos lá na Toca do Muriqui procurar Muriqui, não achamos, né? Ainda temos que fazer uma segunda. Uma que vai Muriqui mostrar o Muriqui, né? Muriqui a revanche. Sem montagem, né? Porque você tem, né? No seu celular, então vamos fazer uma que a gente encontra mesmo. Beleza. Legal, valeu, obrigado, Chico. Gente. Tamo junto. Tamo junto. Vitão, até a próxima. Tchau, tchau, turma. Simbora? Partiu. Partiu casa. Partiu banho. Um banho. Jantinha.